Bom, a gente tá aqui dentro do carro, pertinho da casa da Gisele. Tá a maior chuva hoje, mas a gente escolheu hoje pra fazer aquela entrevista com ela. Ela não sabe que foi escolhida ainda pro projeto Recicle Visual da sua casa. Então a gente vai tá esperando a arquiteta também, que já deve tá chegando. A gente vai lá pra dentro conhecer a família, mas a surpresa ela só vai saber depois. Bom, então eu tô aqui com a Larissa, na casa da Gisele, da Érica e do Ângelo. A gente tá na nossa primeira fase, fase da entrevista, né, Larissa? Vamos conhecer um pouquinho mais essa família. Isso mesmo, essa é uma fase crucial. A gente tem que conhecer um pouco melhor a família, dar uma olhada no ambiente e ver se eles se são uma família potencial para conquistar essa próxima etapa do programa. Então tá bom. Gisele, bem-vinda ao nosso programa. Primeiramente, vamos conhecer um pouquinho da tua história. Você escreveu pra mim, a gente tava conversando aqui, da sua ansiedade, o Miguel quase chegando. Conta um pouquinho da sua história, como que foi? Como que você me mandou aquele e-mail? Ah, então eu vi o programa, né? Uhum. E vi quando vocês reformaram a sala da Cláudia, né? Uhum. E aí fiquei muito ansiosa, porque realmente a mãe espera que ter um quartinho gostoso para o filho, um lugarzinho aconchegante, gostoso, né? E eu queria muito isso para o Miguel, né? A gente espera o Miguel, o Ângelo, assim, com muita ansiedade para que ele venha bem. Então, eu queria muito o quartinho dele arrumadinho e decorado e tudo. Tá, vamos contar um pouquinho da tua história, então. Tá. Você me contou lá no e-mail, quando eu recebi o teu e-mail, que você tinha uma dificuldade para engravidar. Sim. Você tem a Érica tem 10 anos. Uhum. Ela é de um outro relacionamento seu. Isso. Foi tudo tranquilo quando você engravidou dela a primeira vez? Não teve complicação nenhuma? Eu engravidei dela, não sabia de nada, na verdade, o que eu tinha, né? E a única complicação que teve foi quando ela nasceu, né? Que ela ficou 9 dias na UTI e rompeu a bolsa, ingeriu muito líquido. Na verdade, o útero era pequeno e eu não sabia. Uhum. E o médico que me atendeu também não teve esse cuidado para saber. Então, a Érica ingeriu muito líquido e ficou 9 dias na UTI, né? Mas, graças a Deus, agora tá aqui, é uma bênção, né? E aí, então, o Ângelo não tem filhos e a vontade dele sempre foi ter filhos. E eu sempre queria isso. Na verdade, eu aceitei casar novamente, porque quando você tem uma decepção com outro relacionamento, você fica meio com medo, né? De assumir um outro relacionamento. E eu aceitei porque esse é o meu sonho. Meu sonho é ter minha casa, é ter minha família, é ter meus filhos, é ter essa convivência gostosa que a gente tem hoje. Uhum. E daí, quando eu aceitei, então, 3 anos de casado, a gente resolveu ter um filho. Morávamos na casa alugada, mas queríamos um filho, né? Então, eu engravidei e com 7 semanas de gravidez eu perdi o bebê. E aí fui investigar, teve um aborto completo, espontâneo, né? E fomos investigar o que tinha acontecido, por que eu tinha perdido o bebê e o que estava acontecendo. Então, eu fiz várias ecografias e vários exames e descobri que eu tenho útero bicorno, útero septado ou bicorno, né? Que chamam. Então, o meu útero é um útero menor. E quando o bebezinho se encaixa no septo, ele aborta completo. E eu não sabia disso, porque como eu tive a Érica no namoro, nunca fiz um tratamento antes para engravidar, eu não sabia nada disso. E você comentou no teu e-mail que o médico falou que você não ia conseguir mais engravidar. Sim. Que era para você se dar por satisfeita com a Érica. Eu levei para um médico, uhum, né? E ele falou para mim que eu não poderia ter filhos. E que a Érica... E daí eu comentei que eu tinha uma filha já, ele falou, então ela é um milagre na tua vida, porque você não pode ter filhos. E eu fiquei muito triste, assim, fiquei arrasada. O Ângelo ficou muito triste, muito nervoso, porque era o nosso sonho, né? E aí o Ângelo falou para mim, falou, vamos entregar para Deus e vamos pedir para Ele abençoar, né? Para ver o que vai acontecer. E aí eu fui e relutei, assim, um pouco e levei a minha ecografia para uma outra médica, que agora é minha obstetra. E ela examinou e realmente ela falou, é um útero diferente, é mais difícil de ter filho. Mas como eu já tive uma filha, não era impossível, né? E no meio tempo disso teve essa casa, né? Ah, então, não, e daí então... tinha essa casa no meio então, desse caminho. Daí foi, depois que eu fui na doutora, que ela comentou que não seria impossível, né?
Mas aí a gente se aquietou um pouco com o Ângelo, né? E eu acho que o Ângelo sentiu assim que eu fiquei insegura. Insegura na questão do casamento, insegura em tudo. Dentro, né? de você existia aquela tristeza. Isso, é. E aí o Ângelo falou para mim, falou, ah, Gi, vamos pegar as nossas economias e vamos comprar a nossa casa. E aí nós começamos a procurar a casa. Então, enquanto a gente estava procurando casa, aquilo foi aos poucos, assim, morrendo, né? Aquela tristeza e tal, foi suprindo com a compra da casa, a escolha e tudo. E a gente acabou, em setembro, nós acabamos comprando a casa pela Caixa, né? Pela Minha Casa Minha Vida, o financiamento, a gente acabou fazendo a compra da casa. Então, fizemos o financiamento. E aí, uma bela noite, eu tive um sonho. E esse sonho me deixa bem emocionada, assim. Porque Deus falou comigo de verdade, sabe? No meu sonho, ele falou pra mim, porque sempre ficava lembrando do bebê. E daí eu ficava pensando assim, ah, eu queria ele no meu colo, eu queria ele comigo. E Deus falou pra mim, ele falou, Gisele, eu tô cuidando do teu filho. E eu via um homem brincando de roda com um bebezinho. E ele falava pra mim, ele falava, eu tô cuidando do teu filho. E eu vou te dar um filho para você cuidar. Quando você menos esperar, o teu filho vai estar aí e você vai cuidar dele para mim. E aí, e acabou acontecendo isso mesmo. Em setembro a gente comprou a casa, financiamos a casa. E em novembro eu descobri que estava grávida, né? Daí assim, nossa, foi uma alegria imensa, só que ao mesmo tempo da alegria, o medo, né? O medo de repente abortar novamente, acontecer alguma coisa assim. Então, a minha médica já foi toda cuidadosa desde o primeiro momento, já entrou com medicação para cuidar do bebê. Eu fiquei fazendo ecografias constantemente, assim, para ver como que ele estava crescendo. E, graças a Deus, agora já estou chegando no final da gravidez, né? Estou completando 36 semanas hoje. E o Miguel já está aí se preparando para vir. Até deu um susto, imagina, sábado. Quase chegou, gente. Eu liguei para a Gisele informando ela que a gente vinha fazer a entrevista. Dei um sustinho em você, deixei você ansiosa. Gente, você, né, Gisele? Não, é que você me ligou na quarta, né? E aí você falou que vinha hoje, na segunda-feira. Uhum. E eu não tive, quando você ligou, eu não tive noção do tempo. Eu falei, ah, então tá, mas pra mim que era amanhã, assim, que vocês vinham. E daí depois eu fiquei pensando, meu Deus, mas vai demorar muito. E fiquei ansiosa mesmo. E não sei se de repente foi isso, mas na sexta noite, na madrugada de sexta pra sábado, eu tive um pouco de contração. Quase que o Miguel vem. E aí no sábado fomos pro hospital, o Ângelo foi todo preocupado. Mas não era a hora. O médico falou, não, se aquieta aí, Miguel, que ainda não é a hora. Aí hoje nós estávamos brincando, que eu acho que ele queria vir para participar da filmagem. Ele já queria participar da primeira filmagem. Era para ele ficar na barriga ainda mesmo. Vou pedir para você passar o microfone, então, para o Ângelo agora. Essa questão de vocês aguardarem tanto esse filho, agora ele está chegando. Como é que foi para você, o seu lado, assim como o pai, quando você soube que não poderia ter filho e, de repente, veio esse milagre que a Gisele falou? Olha, foi um pouco difícil, né? Mas a gente sempre, como se diz, buscou Deus, participou na igreja. Eu sempre tinha em mente que teria o filho e vou ter, como vocês estão vendo agora. Uhum. Graças a Deus, tá tudo bem, tá tudo certinho. Só aguardando agora o momento da chegada do Miguel. E a casa, Ângelo, foi uma forma assim de tirar a atenção da Gisele para só esse fato de ter o neném, deixar ela um pouco mais alegre? Na hora surtiu efeito, mas depois veio aquela tristeza novamente? Na verdade, a gente tá um pouco preocupado, né, com a compra da casa, né? Até porque a gente queria sair do aluguel, né? Uhum. Quanto antes. Que, queira ou não, é um dinheiro jogado fora, né? E, graças a Deus, deu para se distrair um bom tempo, né? E de quando a gente efetuou a compra da casa,
logo já tivemos uma notícia que ela estava grávida. Daí... Então veio dois presentes. Também veio mais uma preocupação, né, Ângelo? Pelo fato de que você estaria pagando agora a sua casa e agora teria que fazer um quarto, teria todo o pré-natal e mais as despesas de um filho. Sim. Isso preocupa um pai? Preocupa, né? Porque, queira ou não, você sempre quer o melhor, né, para os filhos, né? E a chegada, você se preocupa de estar tudo organizado, tudo arrumadinho, né? E vamos torcer agora aí. Se Deus quiser, vai dar tudo bem. Érica, você aí, a mamãe grávida, tá ansiosa esperando o Miguel? Uhum, bastante. É, tá? Você tava ansiosa esperando a equipe também. A mãe contou que você não saía da janela. Tá confiante que você vai receber esse prêmio aí pra mamãe e pro seu irmãozinho? Sim. É? E o nome, Miguel, você ajudou na escolha ou não foi escolha da mamãe? Não, foi escolha de nós três. É? Quem sugeriu o nome? Miguel, eu e a mãe. E daí, Ângelo, o pai queria, né? Uhum. Que tivesse o nome do pai também. Daí ficou Miguel Ângelo. Então vamos conhecer esse futuro quartinho que vai ser do Miguel? Vamos lá. Então a gente chegou aqui. Vai ser o futuro quartinho do Miguel. Quando você me mandou o e-mail, ele não tinha nada. Não, ele não tinha nada, nada, nada. Eu até mandei fotos pra você, que ele só tinha uma cadeira de roupa pra passar no quarto dele e uma mala que tinha as roupinhas que a minha madrasta tinha dado. Aí, como eu mandei o e-mail e a gente fica na expectativa, esperando, o meu pai falou pra mim, falou, Gi, mas vamos esperar até quando, né? Então, o meu pai deu isso de presente para o Miguel. Ele deu o berço, a cômoda e o guarda-roupinha para ele. Tá. Até sábado, o montador veio montar para a gente. Ele já tem alguma coisa aqui dentro? Vamos dar uma olhadinha. Tem. Ah, já tem alguma coisinha. Ai, cuidado, que vai cair. Essas são as coisas que você já ganhou. Isso. Uhum, tá. Coberta. Tem umas cobertinhas. Isso. Aí aqui tem também. Coelhinho, fraldinha. A mala do Miguel da maternidade já está pronta? Não. Não, aí vai. Sábado deu um susto. E aqui tem algumas roupinhas também. Isto. Aham. Uhum. Aí, meia, sapatinho. Já. Uhum. Tá faltando muita coisa ainda pro Miguel de roupinha? Ah, eu tenho. Você já ganhou bastante coisa? Assim, o principal, calça, né? Meinha, sapatinho. Alguns tip-tops eu queria ainda. E assim, não tem muita coisa ainda, né? Sim. Mas eu acho que o principal, de repente, já tem, né? Não tenho carrinho de bebê, não tenho banheira, não peguei ainda. Essas coisas ainda estão faltando. É, o enxovalzinho de berço, né? O kit de berço. E estamos arrumando lembrancinha. Estão mexendo já com as lembrancinhas do Miguel? Esse é a mãe que está fazendo. Ah, mamãe, prendada a mamãe, então. E algumas coisas aqui das lembrancinhas do Miguel, ó. Ah, que fofo! Olha lá! Então, esse nós já estamos fazendo, assim. Mamãe está caprichando. Mas ainda falta alguma coisa. Uhum. Então, o quartinho... Teria aqui só os móveis, né, Lari? Uhum. Não, eu ainda tenho um quarto que tem. Dá pra fazer muita coisa ainda. Dá pra pôr um papel de parede, o kit de berço, né? Tá faltando assim. Ele tem o principal, mas tá faltando o recheio, vamos dizer. É a nossa ideia, reciclar, né? Já tem, tudo bem que é novinho, mas ainda falta bastante coisa aqui nesse quarto de nenê pra ficar completo. Ah, falta. Até uma poltrona pra ela aqui, de amamentação. Ai, era meu sonho. Só a banheirinha, como você mesmo falou. Eu acho que o kit de berço é o principal, né? O trocador ali também, né? Aquela parte estufada pra poder trocar o bebê. A gente tá vendo que não tem aqueles pra guardar a fralda. Toda aquela parte de puericultura ali não tem, que é pra fazer a higiene do nenê, né? Uhum. A Erika tem um quartinho dela também? Tem. Ah, então cada um vai ter o seu quartinho aqui na casa nova. Uhum. Então vamos voltar pra sala pra gente conversar mais então, um pouquinho. Vamos lá. Bom, então a gente conheceu aí o quartinho, o quartinho já do Miguel, né? Tem alguma coisa, ainda tá faltando bastante coisinhas. Acredito que seja o teu sonho deixar ele todo recheadinho, né, Gisele? Ah, é verdade. Eu queria, assim, ele todo bonitinho,
com brinquedo, com ursinho, com, né, com as coisinhas dele, assim, eu queria muito isso. É, agora a gente quer saber realmente qual é o teu sonho, o que, que você gostaria de ver lá dentro, o que, que você não gosta do que tem lá, apesar de que ali tem pouca coisa ainda, né, isso. E tem coisas que vocês ganharam do seu pai, uhum. Então é importante, né, uhum. O que, que você gostaria de ver lá dentro? Ah, então, é, que, como você falou, eu já ganhei tanta coisa ali dentro, e quando eu entro no quarto do Miguel, eu só vejo carinho, porque eu ganhei tanta coisa ali, né? Tudo está ganho ali. Então, ai, tudo que eu ganhar é muito bem-vindo. Ai, tudo que tiver ali dentro vai ser muito abençoado, e eu vou agradecer demais, demais, demais. Porque, mas assim, quando a Larissa falou da poltrona, né, filha? Quando a Larissa falou da poltrona, ai, eu sempre quis, porque... A gente canta muita musiquinha com o Miguel, a gente conta história, nós conversamos muito com ele. Então, eu acho que ter uma poltrona assim para amamentar, eu quero amamentar no seio, ter esse espaço gostosinho para ficar com ele, ah, ia ser muito bom. Larissa, estamos nós aqui agora, né, nessa incógnita ali. Será quem será escolhido ou não? Temos a nossa ficha de inscrição. Você acha que a gente... entrega essa ficha de inscrição, a família concorre a esse mude, recicle visual da sua casa? Eu acho que, com certeza, ela é uma merecedora que tem que concorrer. Já me fez chorar, deve estar com a cara borrada. E não tenha dúvida. Então tá. Então eu vou te entregar aqui. Nós temos uma ficha de inscrição para você participar do projeto. A gente tem algumas questões aqui, eu gostaria que você abrisse para você tirar as dúvidas, se ficou alguma dúvida com a questão do projeto, porque você sabe, você está disposta também que a gente venha mexer na sua casa, uhum. Mexer no seu cantinho, vai precisar entrar e sair gente o tempo todo, então a gente tem uma ficha, eu vou pedir para você abrir ela, ver se você fica com alguma dúvida, você falar com a gente. Não fique nervosa pra não nascer o Miguel, até ela. Ai, obrigada. Imagina. Filho, nós ganhamos o teu quarto, filho. Vai vir um quarto muito lindo pra você, filho. Muito lindo. Obrigada, gente. Deus abençoe vocês. Imagina. Muito. A gente vai começar um trabalho aqui agora, Gisele. É, você é merecedora, com certeza, desse quartinho. Tanto o seu e-mail emocionou todos nós, como a gente vinha aqui conversar com você também, com o Ângelo, com a Érica, ver o carinho que você tem por esse bebê. Toda mãe tem um carinho especial pelo seu filho, mas principalmente quando é sofrido para ter, né? É planejado, é desejado, e a gente vê isso em você. Então, a partir de agora, você é a nossa escolhida. Ai, que gostoso! E a gente vai começar a trabalhar aí na sua casa. Ai, que bom, obrigada, gente. Nossa, que alegria. Pode ser que até ele ficar 100% do jeitinho que a gente queira, até o Miguel já esteja aí. É. Né? Não, mas verdade. É bom que daí ele recebe o cara. Ele já recebe, isso. Vamos ver, né? A Gisele tá com 36 semanas, isso. 36. Pode ser que ele chegue antes nesse meio. Ah, não, mas que ele tem mexido bastante, ele tá adiantando, então vamos... E a gente tá mexendo bastante com a emoção aí da Gisele, também pode ser que isso contribua, né? A gente espera que ele fique aí mais um pouquinho, dê tempo da gente mudar realmente, transformar esse visual do seu quarto, do quartinho do Miguel, uhum. Pra dar tempo dele chegar. Mas se ele chegar, é útil também, vai ser bem-vindo pra ele. Já participa da decoração. Já vai participar da entrega com certeza com a gente. Com certeza. Então... Obrigada por você ter escrito, Gisele. Espero que vocês todos, Ângelo, Érica, estejam felizes, com certeza. Muito. E a gente vai começar a mexer na sua casa. Estamos autorizados? Ai, à vontade. Então, pode fazer uma bagunça aí. Então tá bom, a gente já vai começar tirando as medidas. É, agora eu já vou começar com a primeira, é a medição do quarto, já faço umas fotos. A gente já chegar no escritório e já bolar alguma coisa bem bacana. Ai, que gostoso. Saiba que você está nas mãos de uma excelente profissional que faz milagres. É. Vai transformar com certeza o seu espaço e muitas novidades você vai ter ainda com a gente no programa Visual na TV. Obrigada. Eu tentar não mexer com nada que tenha muito cheiro.
Tá chovendo? Agora vocês vão ver atrás dos nossos parceiros para ver o que